Começando mais um vídeo. Hoje nós estamos de moto nova no canal, rapaziada. Olha isso aqui. É uma scooter shop elétrica. Olha, barulho zero. Rapaziada, isso aqui é muito divertido. Vocês não têm noção de como é divertido, mas é muito perigoso, porque ela não faz barulho nenhum. E eu tô sem os retrovisor dela ainda, rapaziada. O pessoal não me enviou ainda. E aí tem que ficar olhando pra trás toda hora pra se colocar nela o retrovisor. Mas é um brinquedo gostoso. São 3.000 watts de potência. Ela aguenta umas subidas aí meio ferrenha. Nós vamos pegar uma subidona agora aí na frente, ó. Vou testar ela com vocês. Todo mundo fica olhando, pois ela chama muita atenção. Tô indo lá no lugar para poder gravar, para mostrar ela mais em detalhes e falar um pouquinho mais dela aí para vocês. Freio a disco, reservatório em óleo, ó. Painelzinho digital. Essa moto é top. Chave, alarme, rodinha de liga leve, suporte pro celular. Olha lá, abriu o sinal, vamos embora. Vamos botar aqui no nível 3, vamos ganhar potência. Uhul. Rapaziada, isso aqui é muito divertido. A única coisa de ruim dela é que ela é um pouquinho dura. Ai, vamos dizer que ela é uma hardtail, pois o amortecedor traseiro é no banco. Não tem amortecedor, né? O único amortecedor traseiro dela é no banco. Vou estar mostrando em detalhes. Aí ela sobe de boa, ó, 60 por hora. Ela aguenta. 60 não, desculpa, 60 é a voltagem. 38, 37 por hora. Tem seta. Poluição zero. Todo mundo fica olhando, é muito engraçado você andar com ela. Nós vamos lá num lugar mais tranquilo. Ah, vou tirar um racha com esse cara, hein, meu. Ó, 54 por hora. Quer tirar um racha? Vamos tirar um racha. Nível 3 aqui da potência dela. Eu não sei como que tá o áudio aí pra vocês por causa do vento. Hoje eu não tô usando o microfoninho. Tô com a GoPro na testa aqui. Olha lá, vambora. 60 por hora, 61, 64, 66. 66 por hora ela pegou no final da descida aqui. E agora ela cai um pouco. O carro entrou na frente ali, ó. Ela termina no final da subida aqui a 53 por hora. Vambora. E eu tô com um peso a mais aqui, fora meu peso. Tenho 75 quilos. Eu tô com equipamento para gravar. Então, deve dar mais aí uns 5, 6 quilos de equipamento aí. Mas ela anda bem, ó. Aqui também é uma subidona brava. Se você ainda não é inscrito, já se inscreve no canal. Ativa o sininho e deixa o like aí, meu. E comenta também, é muito bom comentar, a gente ter essa interação aí, tá? Compartilha o vídeo para ajudar o canal a crescer.
Vamos fazer esse canal bombar aqui. E muito vento contra, hein? Acho que na descida depois vai ajudar muito aí. Todo mundo fica olhando, é impressionante. Ó, tem quase na saída aqui na rodovia, mas lógico, não vou pegar a rodovia com ela. Nós vamos parar aqui num local pra poder estar gravando. Eita, tô até passando o lugar aqui. Chegamos. Tá bem sujo aqui, mas é aqui mesmo que nós vamos gravar. Aqui é bem mais tranquilo. Ah, chegamos. Chave desligada. Vamos botar o pezinho. Vamos tirar o celular, óbvio, né? Senão ele me atrapalha aqui. Aí, rapaziada, essa é a nossa Harley Davidson elétrica, nossa Shopper Custom aí. Nossa Custom elétrica. Tem farol, tem seta, tem painel, freio a disco dianteiro e traseiro. Olha só que coisa linda que ela é. Rapaziada, acabamos de chegar aqui e agora eu vou mostrar para vocês a nossa Custom elétrica. Uma nova motinha do canal aí. Tá aqui ela. Olha que coisa mais linda. Rodinha de liga, aro 12, farol em LED com 3 estágios, piscas, painel digital, guidãozinho seca sovaco. Hardtail, ela não tem suspensão aqui atrás, somente aqui no banco. O motorzinho elétrico dela. Pneuzinho traseiro bem largo. Olha a largura desse pneu traseiro. Ele é um 215-40-12. E o dianteiro é um 130. Olha que coisa mais linda. Ela também possui suporte para o celular com carregador de bateria. Deixa eu ver se dá para mostrar aqui, ó. Ó. Cadê? Aqui. Aqui ela tem entradinha USB. Os mostradores do freio são transparentes, o que deixa muito bonito o aspecto dela aqui. Ó. E é isso aí. O que ela tem de legal também? Chave, alarme, aonde você pode trancar. Você pode destrancar. E aqui no rainho, ó, você pode ligar ela. Moto ligada, DLR acionado. Aí o que é mais legal, ó, primeiro estágio do farol e luz alta. Olha que bacana. Painelzinho elétrico funcionando. 84 km agora. É muito interessante. Não tem muito o que mostrar. Aqui é onde coloca para carregar a bateria. Vamos falar um pouquinho, mostrar a bateria aqui. Até agora ninguém viu ela, né? A bateria fica aqui, ó. Vou tirar. Aqui está a bateria dela. Ela tem 60 volts, 21 ampere. Olha lá, 60 volts a voltagem dela.
Se você quiser, você pode arrancar. Aqui tá o encaixe, ó. Você pode arrancar para estar carregando em outro lugar, se dependendo não tiver tomada perto de onde ela esteja. E já fizemos o teste, galera. Dá para andar em dois nela, viu? Parece que não, mas você anda meio apertadinho aqui. Deixa eu fechar. Aí, fechou. Se você andar meio apertadinho, deixa eu ligar aqui aí, agora dá para mim ver. Eu com meu filho, o Beto, mais velho, a gente já andou junto, dá para andar. A gente testou, comprei ela lá em Balneário Camboriú. A gente foi para lá, alugamos dois patinetes lá, duas scooterzinhas elétricas para estar brincando. E, rapaziada, é muito gostoso, se apaixonamos no estilo de andar. E perto da onde a gente estava lá, tinha uma loja que estava vendendo essa motinha aqui no estilo shopper. Aí foi amor à primeira vista, né? Como eu tinha vendido a moto de cross dele, que ele tá usando a CRF, e ele tinha uma outra menor, ele acabou querendo pegar essa aqui pra ele. Então tá aí a nova moto pro canal. E vamos andar com ela. Voltando aqui. Deixa eu ajeitar as calças e a camiseta aqui. Voltando para a gravação, esqueci de dizer, ó. Ela também tem chave para virar e ligar. Ligada. Deixa eu só botar o celular aqui. Vamos travar ele. Aí fica mais seguro. Ok, celular. Só podia virar, né? Ele não vira a base. Já está ligada. Vamos embora. Opa, se não tirar o pezinho, ó. Se não tirar o pezinho, não. Ó, pisca alerta ela tem também. E os três níveis. Vamos no primeiro aqui para economizar a bateria. Vambora. Todo mundo olhando para mim, mas não por causa da moto. Por causa da GoPro na testa aqui, o povo fica tudo doido. Vida bem levinha, ela vai ganhando velocidade, ó. Eu não sei como tá o áudio do vídeo, porque eu não liguei o microfone, só tô com o microfone mesmo da GoPro, mas usando o Media Mode aqui com a espuminha. Então pode ser que ele não fique com muito vento hoje. Tomara, né? Aí fica gostoso fazer vídeo também. É, vamos embora. 46, 48, 50, 51. Vamos embora, rapaziada. É muito divertido isso aqui. É um brinquedão. E eu acredito que a autonomia dela. Pera aí, deixa eu atender aqui. Quando é o papai, tem que atender, né? Dá setinha, sai, vambora! É, hoje tá ventando muito. Como eu tava falando pra vocês, eu acredito que a autonomia dela é em torno aí de uns 30 quilômetros. Pra quem vai usar o urbano aí, viu? Dá tranquilo. Ai, dói bastante quando você passa nesses solavancos aqui, pega uma rua mais ruim de andar aqui, mais esburacada. E essa aqui, por sinal, tá bastante. Aí tem que ficar desviando, mas ela é uma motinho ágil até, ó. Ela responde bem. É só curtição, rapaziada, é só curtição. Eu curti demais. Tem hora que tem que tirar a bunda do banco, senão dói tudo. Vamos embora. Vamos testar agora no nível 3. Que
que ela é mais amarrada de final aqui no nível 1. Vamos passar por 2 e testar. Não dá para encurvar muito também, senão bate a pedaleira. Não dá pra sentir muita diferença nos níveis aqui. De final sente sim. Ela responde mais. No nível 1 ela fica com menos final. Acho que pra economizar a bateria. Ela ainda tá com 63 volts de carga. Ou seja, tanque cheio. Só rodar. Aos caras das customs. Ó, nem olha pra minha cara. O que dá medo mesmo é você tá andando por causa do vento. Não tem barulho nenhum. Ela é muito silenciosa. É perigoso. Tem que ter muita responsabilidade pra tá andando com isso aqui. Porque senão você pode estar atropelando alguém que esteja mais desapercebido aí atravessando a rua. Então é um brinquedinho para você andar devagar com ela. E os freios são invertidos. O freio dianteiro é aqui na esquerda e o freio traseiro aqui na direita. Não sei se vocês perceberam aí no vídeo também, a bengala é invertida, que deixa ela com um charme maior. Eu acho que essa bengala podia ter vindo preta, né? Vermelha, meu. Putz. Mas enfim, tá bom. O importante é se divertir. Olha lá, a rapaziada gosta, dá risada. E hoje é domingão, dia 20 de dezembro. Falta apenas 5 dias para o Natal. Mais um ano que se passou. Um ano aí truculento. Mas enfim, vamos que vamos. Ó, vamos pegar o corredor, hein. Ai, ai, ai. Vamos pegar o corredor não, vamos lá na direitinha. O cara não tá dando certo. Acelera. O povo tá virando tudo hoje ali, o sinal tá verde. Vamos dar uma volta mais aqui pro centro e ver a reação do pessoal aí em relação ao motim. Eu deveria estar com um capacete, óbvio. Tem que comprar aqueles capacetes coquinho. Faz mais o estilo da moto, né, rapaziada? Fica muito mais legal. E a moto não perde nada no trânsito. Tá ligado? Obrigado! Aí, seta ligada. Vamos desligar. Não aparece lá no painel, vamos ver. Não aparece. Buraco, desvia do buraco. Vamos embora. Dura ficar sem o retrovisor. Fica bem perdido, né? A gente é acostumado a dirigir com o retrovisor. E sem o retrovisor fica perdido. Estamos no centro da cidade, no Mingão. Ai, ah, é engraçado que ela chama muita atenção. Só que não dá pra ficar moscando aqui por causa do retrovisor e do caso ela ser muito silenciosa. Andar bem de boa.
Todo mundo acelera, vamos passar. Pegar tudo esse semáforo verde aqui. Olha, tudo em cima da hora, tudo no amarelo. Vamos dar uma acelerada que aí a gente consegue pegar no verde aqui. E não perde nada, rapaziada. Dá pra andar tranquilo no trânsito urbano. Lógico, né? Dentro do seu limite de velocidade aí. Que é o que o pessoal acaba andando aí. Vamos descer aqui agora. Tem que tomar cuidado, senão se atropela, o pessoal não vê chegando. Rapaziada, eu vou ficando por aqui. Deixa eu passar essa rua aqui, que é perigoso. Vou ficando por aqui. Se você gostou do vídeo, compartilha ele aí. Um forte abraço. Fui!